Então, pessoal, finalizando aqui mais esse vídeo, tá aqui a casinha do Theo. Lembrando que essa já era a casinha que ele tinha. Então, deixa eu levantar aqui, senão ele não vai me deixar falar. Então, essa aqui já era a casinha que ele tinha. A gente só fez essa ampliação, né? Então, tem uma área. Eu fiz toda ela, além da casinha dele, que era de madeira, de tábua. Eu fiz toda essa forração por fora de forrinho de eucalipto. Então vai ficar protegido aqui, não tem mais a possibilidade de entrar nenhum tipo de vento. Ainda entre a casinha e essa paredezinha de eucalipto, eu vou colocar aquela manta 3TC. Agora acabou, eu utilizei. Então acabou, eu não tenho, mas eu vou comprar e vou botar. A Jana vai mostrar aqui, ó. Assim a gente fez uma janelinha de abrir basculante aqui. Tem a correntinha aqui pra gente fazer a abertura no verão. Agora é inverno, a gente vai deixar fechado, mas tem a possibilidade de abrir, deixar ela mais erguida, mais baixa aqui, ó. Então a gente fez isso. Aqui ficou um ganchinho para fechar. Correntinha a gente deixa aqui. Aqui atrás também, já não mostra pela frente ali. Essa janela ficou de correr, então no verão também vai ficar aberta. Eu botei um batente lá para ela não ir mais para lá. Aqui eu fiz um elevadinho para botar a ração e a água dele. Ainda vou fazer aqui um comedourozinho de madeira, de tábua, para encaixar os potes dentro, porque esses potes tem que sair, porque a gente tem que lavar eles de vez em quando, né? Então eles precisam ser retirados. Ali dentro ficou os cobertorzinhos dele, normal. A casinha também não tinha, ela só tinha o telhadinho em cima e tinha manta, só que ele rasgou a manta. Agora a gente fez o forrinho de pinos também, de pinos não, de eucalipto. E por cima desse forrinho de eucalipto ali, já, né, entre o telhado e o forrinho, a gente vai botar manta também. Então vai ficar top, nem no verão não vai ficar quente, nem no inverno não vai ficar frio também, não entra vento. A manta ela impede que o sol bata direto no telhado e passe o calor para dentro, então vai ficar bem isoladinho. Aqui a gente ia fazer, até eu tinha dito no vídeo que a gente ia fazer um assoalho, né, com aquelas madeiras que a gente tem. A princípio não precisou, porque a casinha tem assoalho, ela é isolada do chão, né, eu deixei ela alta, então ela tem esse vão ali que não fica colado no chão, não passa essa umidade, esse frio. Então, se ele quiser ficar num lugarzinho mais quente, ele fica ali. Se ele quiser deitar, por exemplo, ele gosta de deitar na terra, no piso, ele vai poder deitar aqui. Quando ele tá se exibindo com a casa nova. Quando precisar deitar aqui para ficar mais fresquinho, ele deita aqui. Então, a gente não viu necessidade. Se tiver necessidade, depois a gente faz. A casinha, ela ficou removível. Então, ela sai para frente ali. Se a gente precisar tirar ela para limpar, dar manutenção, passar alguma coisa. Essas paredinhas a gente pretende, assim que terminar a cozinha lá, se sobrar o verniz, a gente vai dar uma envernizada, senão a gente passa uma tinta, não sei ainda por enquanto tá indefinido, mas ficou top, ele gostou. Tem uma vista lá. Tem a vista do lago. Ah, dá pra fechar, nem vem aqui trocar a ração, né, dá pra fechar a janela tanto por fora quanto por dentro, então ficou bacana. Aqui fica isoladinho, como eu falei, ó, aqui não tá batendo vento, hoje tá bem frio, e aqui tá, tanto é que antes a gente tava procurando ele tava aqui deitado aqui dentro, então ele gostou, aprovou, agora ele saiu atrás do carro. Ele quase não gosta de um carro, né? Ele vai até ali e depois ele volta. Então é isso, pessoal. Então é isso. Ficou bem bacana, ó, a paredezinha aqui também desse lado, ó. Toda ela feita na paredezinha de eucalipto. Telhadinho 6mm. Todo ele trabalhado. Aqui eu fiz até um corte aqui na árvore aqui pra encaixar bem certinho aqui, ó. Não tem perigo de molhar nem nada. Eu acho que tá aprovado. Ele gostou, a gente gostou. Gente, se exibindo. Então ficou assim, pessoal, ó, pronta agora, envernizada já. Já é um outro dia do vídeo que vocês estavam assistindo, mas o resultado vai tudo no mesmo vídeo, olha aí. Ó.
Pintei com verniz mesmo dos móveis lá da cozinha. Então, tá aí. Deixei as janelinhas ali. Tá fechada por enquanto, que ainda tá meio frio. Aqui, ó, as pazinhas e as vassourinhas pra fazer a limpeza. Tá top. Gostou, Théo? Acho que gostou, né? Então tá aí, pessoal. Finalizado mais esse vídeo por aqui, então, se tu assistiu, comenta aqui, ó, Theo, é T-H-E-O, Theo, pra gente saber que tu assistiu o vídeo até aqui. Eu já tô pensando em fazer uma, agora com a Tupi, uma plaquinha com o nome dele, e botar aqui, ó, vai ficar bacana, eu adoro. Comenta aqui o que que tu achou mais essa obra aqui no sítio. Ó, tá chique o cachorro, hein? Tá. Tá louco, olha só, parede dupla, isolamento térmico, piso, tudo janela, que tem direito. Janela com vista pro lago. Então, pessoal, deixa o like, se inscreve se não for inscrito. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau. Fui. Tchau.